Se eu morrer, eu já acabo, galera. Mano, só foi eu dizer que esse era o vídeo acabava, né, mãe? Se eu perder, o cara veio por trás de mim, velho. Não! Bom, galera, esse foi o vídeo. Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho pra gente ver nenhum vídeo novo. E é isso. Falou, galera!